Juventude, preparados para mais um vídeo? Vamos lá! E o que é que temos aqui? Uma salamandra elétrica. Para quem não pode ter salamandras típicas em casa, isto é uma boa solução. Com 1800 watts de potência, vai chegar de certeza para aquecer a vossa casa. Bom, agora que já está tudo montado, só mostrar isto a funcionar. Aqui é onde ligam. Aqui escolhem quantas resistências querem funcionar. Aqui são 900. Aqui ligam a luz, podem ter só a luz ligada. Aqui regulam a intensidade, espetacular. Aqui é o termostato para escolherem quando é que deve desligar. Por cerca de 80 euros, armazém europeu, ou seja, sem alfândega, entrega numa semana. Já sabem, poupa no minuto.